Oi gente, tudo bom? Bem-vindos de volta ao meu canal. E hoje eu tô aqui pra fazer um vídeo novo no canal, que é o Maqui Fala, como vocês já podem ter lido. Eu não soube muito bem, gente, conversar com vocês, porque as coisas ficaram meio emboladas assim, mas espero que vocês gostem, espero que eu tenha tirado bastante dúvidas de vocês, né? Porque vocês estavam com bastante dúvida, não tava conseguindo explicar em relação à minha vida, em relação a várias coisas. Então, é isso, gente. Vamos pro vídeo. Vamos lá, vamos começar, né, pelo primer. Eu não vou passar o hidratante aqui com vocês, porque eu já passei quando eu saí do banho, então eu vou começar com esse daqui. Então vamos lá, deixa eu começar explicando pra vocês, gente, que eu não sei muito bem como é que eu vou encaixar um assunto no outro, porque na verdade eu tenho muita coisa pra falar pra vocês. E eu queria fazer um vídeo, né, como eu já falei, um vídeo conversando, né, com vocês. E como eu tenho que me maquiar porque eu vou gravar vídeo, nada melhor do que fazer uma aqui fala, né? Então, eu vou pra essa base aqui da Maybelline. Então, eu queria começar dizendo, gente, muito obrigada por todo mundo que veio comentar na minha foto da tatuagem e me mandar, né, também pelo Snap, meus pêsames, assim, né? Todas mandaram mensagens com muito carinho e eu fiquei muito feliz, gente, de verdade. Demonstra só o carinho gigante assim que vocês têm por mim e eu fico muito feliz. É bom, né, você sentir acolhida no momento em que você precisa, então me fez muito bem. Tentei agradecer todas, mas eu não consegui, principalmente no Instagram, porque tinha muita gente, mas no Snap todo mundo que vinha falar comigo eu respondia. Mas é isso, gente, obrigada mesmo. Pronto, gente, já passei a base, eu só adiantei essa parte porque é uma parte que demora um pouquinho, tá? Ah, gente, eu tô passando esse corretivo aqui da Maybelline, o Fit, tá? Porque ele é maravilhoso, é tipo o meu novo queridinho agora. Mas enfim, né, gente? Vamos lá falar, porque eu tenho bastante coisa pra falar. Então, eu queria começar falando sobre o canal. Muitas de vocês estão vindo me perguntar, Lu, você desistiu do canal? Você não tem postado muito? Então, gente, eu já expliquei isso pra vocês no Snap, porque o último vídeo que eu postei, na verdade, não o último, é o penúltimo, que foi com meu namorado, muita gente veio falar mal e tal. E muita gente veio falar bem também, né, gente? E assim, só que por eu estar numa fase que eu não tava numa fase muito boa, né? Que eu tava sentimental, né? Eu fiquei chateada e aí eu resolvi me afastar pra não me chatear mais. Mas eu vou voltar. Só que o que acontece? Eu não tô postando tanto vídeo porque eu não sei muito o que postar. Tipo, eu não quero perder com a essência do canal, porque alguns canais hoje em dia, né, estão muito meio que iguais, tá todo mundo meio que postando a mesma coisa, e eu não gosto, e são vídeos que eu não gosto, só posto realmente no meu canal vídeos que eu gosto de ver e vídeos que eu gostaria que as pessoas vissem, né, então eu acho que é o que as pessoas têm que fazer no canal delas. Só que ultimamente eu não tenho tido muita ideia, assim, né, muita criatividade para fazer. Eu sei até do que vocês gostam e tal, só que não sei, eu tô achando que se eu ficar só postando maquiagem vai ficar uma coisa muito repetida, se eu ficar só postando se arrume comigo também vai ficar uma coisa muito repetida. Então, eu não sei, mas eu tô me organizando direitinho. Até porque eu quero entrar com, tipo, uma grade assim, né, de horários. Horário não, né? É dia. Eu quero postar dois vídeos na semana. Eu até tava conseguindo fazer isso assim no início do ano, mas de um tempo pra cá, desde que eu comecei a trabalhar, tá ficando difícil eu postar dois vídeos na semana. Tá ficando difícil eu postar um quanto mais dois. Não que o trabalho esteja me atrapalhando, mas eu tenho que me organizar direitinho porque eu quero postar dois vídeos pra vocês e com certeza isso vai ter. Eu só quando eu conseguir me organizar, eu vou mostrar pra vocês, vou falar com vocês no Snap. Então, gente, é bom me seguir no Snap, porque no Snap eu falo muito. Só pra constar, eu tô usando o pó da Vult, tá, gente? E aí, eu queria meio que atualizar, né, vocês também, assim, sobre a minha vida. Porque mesmo que eu fale pelo Snap, nem todo mundo vê e tal. Então, eu comecei a faculdade, né, nesse segundo semestre. Eu tô fazendo curso de propaganda e publicidade. E eu comecei agora, então assim, gente, eu não tenho muito o que opinar sobre isso, sobre a faculdade em si, né? Mas quando eu tiver uma opinião meio que formada, assim, da faculdade, o que que eu acho, tô achando, né, da faculdade, eu faço um vídeo pra vocês meio que atualizando, assim, né? E eu não sei se vocês lembram, mas eu fazia curso de francês. O meu curso acabou há 2 semanas atrás, mais ou menos. E aí eu não vou renovar a matrícula. Na verdade, tinha muita gente que nem sabia disso, né, gente? Eu fiz curso de francês por 6 meses.
E eu vou parar agora porque o meu curso era sábado de 9 da manhã até meio-dia. E eu entro no trabalho no sábado, 4h30 da tarde. Então. E na sexta-feira eu saio 11h30. Então eu tava ficando com muito sono, não tava conseguindo prestar atenção direito na aula, não estava dando muito certo. E aí eu vou ter que parar. Quem sabe daqui a um tempo eu volte, até porque eu quero fazer francês, né? É, por eu já ter o inglês, eu quero uma outra língua e eu acho que nada mais justo do que o francês, né? Em relação à minha faculdade, vocês já pediram pra eu mostrar lá dentro, né, gente? Pra eu fazer vlog lá. Só que assim, galera, eu tô no início do curso. Eu não vou chegar filmando todo mundo, né? Senão vai ser, tipo, meio constrangedor. Mas quem sabe nos próximos períodos deu pra fazer um vlog e mostro um pouquinho ali dentro. E aí hoje eu pedi no Snap, né, gente, pra vocês me darem dicas do que. De que vídeo fazer, né? E vocês me deram muitas dicas boas, então eu vou fazer várias. Vou, né? Dicas assim, né? Eu vou fazer vários desses vídeos que vocês me pediram, que são vídeos legais. Só que tem um vídeo que vocês normalmente me pedem, gente, que é um vídeo que não tem como eu fazer. Na verdade, são dois vídeos. Um vídeo é falando sobre o meu trabalho, que vocês normalmente pedem pra eu falar sobre o meu trabalho. Só que não tem como de verdade, gente. É um vídeo que meio que invade a minha privacidade, né? Porque eu compartilho tudo aqui com vocês, mas a minha privacidade eu tenho que ter, né? Então, imagina, um monte de vocês vai lá onde eu trabalho e aí acaba atrapalhando meu trabalho, sabe? Então. É um vídeo que eu não vou falar sobre, mas eu já falei várias vezes no Snap, gente, que eu trabalho numa loja de roupa, no shopping. É isso que vocês precisam saber, sabe? Então, é basicamente isso. E eu sei que muitos de vocês provavelmente vão me encontrar ou já me encontraram lá. E eu falo com vocês normalmente, gente, só que eu realmente não posso ficar dando atenção o tempo inteiro. Tipo assim, eu posso dar um oi, ah, que legal, você viu meu canal e tal, porque. É só o que eu posso. Se eu ficar dando mais atenção do que essa, a minha chefe vai brigar comigo. Então eu não posso. Só pra começar também, eu tô usando a paleta de corretivo, tá? Eu vou listar todos os produtos aqui embaixo porque eu sei que eu não tô mostrando, né? Eu tô falando mais do que mostrando, né? Mas a minha pele tá basicamente pronta, então. Gente, eu tinha que ter colocado tudo em tópicos porque eu não lembro mais de. Quando eu comecei, eu falei, eu vou gravar esse vídeo, mas que falo. Eu tinha muita coisa pra falar. Eu queria falar muita coisa, mas eu nem lembro mais as coisas que eu queria falar. Já falei do meu curso, já falei da minha faculdade, já falei do meu trabalho, já falei do meu sumiço também, né? Em relação ao canal. Eu vou primeiro fazer o delineado aqui com essa caneta aqui, tá? Da Maybelline, a Master Precise. E eu só vou ler aqui alguns comentários que vocês fizeram em relação a que vídeo gravar, né? Que eu pedi ajuda. Aí vocês. Ah! Gente, tá vendo? Eu me perdi! Eu tava falando dos vídeos que eu não posso fazer, né? Que é um do meu trabalho ali, gente. Ai, não posso me perder. E outro é. Vocês estão vendo que a pessoa se perdeu, a pessoa não consegue falar aqui, né? E outro vídeo que vocês sempre me pedem também é fazer um tour da minha casa. E esse, gente, é um outro vídeo que não tem como eu fazer mesmo. Tipo assim. Se eu morasse sozinha, tudo bem, eu não tenho problema mostrar minha casa, mas eu moro com os meus pais. Meu padrasto e minha mãe e com meu irmão. Então, assim, é uma privacidade também que eu não posso tirar deles e de mim. Eu já mostrei meu quarto pra vocês, vocês veem o meu quarto o tempo todo. E eu já fiz até um tour pelo meu quarto. Quem não viu, posso deixar listado aqui abaixo também. Agora eu tô focada aqui, porque senão, gente, se eu fizer delineado falando, eu perco totalmente meu foco. Mas, enfim, é isso. Não tem como mostrar dentro da minha casa e falar sobre o meu trabalho. São duas coisas que realmente não tem como acontecer e eu peço desculpas. Mas, né, eu tenho que ter um pouco da minha privacidade. E aí, voltando ao que eu tava falando, que eu me perdi totalmente. Olha aí, gente, pra vocês verem. Eu tô olhando aqui os comentários. Vocês pedem muito vídeo pra eu mostrar como que eu edito as minhas fotos do Instagram. Então, galera, vamos lá. Não sei se vocês já perceberam, mas eu posto muito pouco no Instagram. Exatamente por eu não gostar de tirar foto. Eu, não é que eu não gosto de tirar foto, eu tenho preguiça, eu tenho que estar arrumado. Não é todo dia que eu tenho que estar arrumado. Então, assim, eu tenho que estar arrumado, eu tenho que escolher uma roupa, eu tenho que. Não é assim, gente, espontaneamente que a foto acontece, né? Algumas até são, mas aí só vão para um step. Mas aí, eu pensei em até fazer esse vídeo. Só que esse vídeo, gente, deixa eu explicar pra vocês.
Eu não sei como editar minhas fotos. Não é sempre que eu edito igual. Às vezes eu coloco um filtro, às vezes eu coloco outro, às vezes eu não coloco, às vezes eu não coloco filtro. Então, assim, eu posso até mostrar para vocês como que eu edito as minhas fotos. Só que vai ser uma coisa meio que vaga, porque não são todas as fotos que ficam iguais. Tem foto que eu quero de uma cor, tem foto que eu quero de outra. Só que tem vários editados meninas aqui no Facebook, ó, no YouTube, que as meninas trocam a cor do fundo, né? Fica com aquele feed. Um feed meio que organizadinho, né? E o meu feed não é assim, gente. Eu não tenho essa preocupação, não vejo por quê. Eu acho que essa foto tá boa, tá ótimo. Mas se vocês quiserem, eu posso fazer de qualquer jeito. Até porque eu vou ter que fazer aquele vídeo do que tem no meu celular, porque eu apaguei o antigo. Mas eu vou ter que fazer outro e eu aproveito, acho que eu faço editando minhas fotos. Mas as minhas fotos, como eu já falei, não são todas que eu gosto da mesma cor, não são todas que eu gosto do mesmo filtro, não sei. Tá, então vamos lá. Deixa eu só ler aqui o que vocês falaram. Um vídeo também que vocês me pedem muito é grava também a tag analisando looks antigos e dicas de como você monta os seus looks. Então, essa tag analisando looks antigos, eu acho essa tag muito legal. Só que eu não tenho foto minha antiga. O máximo das minhas fotos antigas estão no meu Instagram. Porque normalmente quem posta foto é quem tem blog há muito tempo, né? Que pode ver as fotos antigas. Só que eu não tenho blog. E não tenho nada há muito tempo. Vou colar um cílio postiço, tá, gente? Eu vou usar aquela colinha da Macrylan que eu já mostrei pra vocês. Só que eu ainda não posso dizer se ela é boa ou não, porque essa é a segunda vez, na verdade, que eu tô usando essa cola. Outra coisa que eu tenho pra falar, gente, é do meu relógio, que vocês sempre me perguntam. Então, o meu relógio é o Casio World. Eu posso até deixar escrito aqui embaixo pra vocês, porque é mundo em inglês. Eu posso não ter pronunciado muito certo. E vocês sempre me perguntam o modelo desse relógio, gente. Eu comprei ele no Barra Shopping, pra quem é do Rio. E ele foi, se eu não me engano, R$ 220. Não foi caro. Vamos lá, gente. E por último, meu iluminador da MAC. Mais uma vez, eu vou deixar todos os produtos listados abaixo. É isso. Bom, gente, acho que é isso, né, pra maquiagem. Acho que eu vou passar só um glossinho pra não ficar sem nada. É isso. Espero que o bate-papo entre aspas, né, gente? Porque foi meio ruim, porque foi muito embolado, não soube muito bem o que falar. Tenha sido bom, eu vou aprendendo assim com o tempo. Mas é isso. Espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, clique em curtir pra mim, compartilhe com todos os seus amigos. E se você é novo aqui no canal, se inscreve aqui embaixo, tá bom, gente? Um beijo muito, muito, muito grande e até a próxima. Tchau!